muitos anos preso no reino dos espíritos, eu nunca esqueci da minha missão. Saibam de uma coisa, o X de todos vocês eu vou tomar. Eu era um grande guerreiro, lutando ao lado de Uwei. Nós crescemos juntos como irmãos, e pra nos parar não havia ninguém. E naquela emboscada, ele foi ferido, na busca de ajuda procura saída. Até o momento em que encontramos aquela vila escondida. Curado pelo Xi, ele aprendeu a dominar. Queria o poder pra mim, só eu podia controlar. Eu entendi como vai funcionar. Se ele pode doar o Xi, eu posso retirar. Numa luta contra Rumbo e eu perdi. Passei tantos anos planos, já não ri. Sei que esse é o momento mais um pra minha coleção. De todos os mestres que eu roubei o Xi. E com o seu eu poderei retornar ao mundo dos mortais. Vocês sentirão toda a ira de Kai. Finalmente esse é o meu retorno. O maior general vai fazer um massacre. Vocês verão a destruição de todo o palácio de Jade. Esse é o poder do Xi. Vai quando eu apareço. O seu amigo inseto facilmente pagou o preço. Não se preocupe, passarinho. Farei bom uso do seu chi. E todo vale eu irei consumir. Então me diga, Uwei, eu destruindo seu império. Uma nova era eu decreto, pra que tudo seja concreto. Então não tente revidar. Chifu, prepare e vou atacar. Nem mesmo cinco furiosos conseguiram me enfrentar. Tenho chifre forte, mas não é suficiente. Tomarei a dele de todos os pandas. Serei o mais forte e o mais inerente. Finalmente alguém que me conhece. Será uma pena, o fim eu trarei. O seu esforço é tão lamentável. Não é um pedido que eu faço.